Brasil! Amigos do Brasil, vamos à escalação da seleção brasileira que vai disputar a Copa América, o torneio da morte. No gol, temos o Acef, conhecido como anjo protetor dos crimes de Bolsonaro. Na lateral direita, o deputado anabolizado Daniel Silveira, que foi preso por defender o AI-5. Na lateral direita, temos Valdo Açaí, uma laranja do filho do presidente. Na dupla de zaga, para fazer aquela rachadinha, temos o Laranja Queiroz e o senador Flávio Bolsonaro, o chefão do esquema das rachadinhas. No meio de campo, temos o senador bolsonarista que escondeu dinheiro na cueca, Chico Rodrigues. O bispo ladrão da Universal que foi preso, Marcelo Crivella. E o ministro corrupto do meio ambiente, Salles, que vai deixar a boiada passar. Na armação, temos o general Pazuello, o ministro Cloroquina. E no ataque, como matadores, temos a pastora Flor de Lis e o deputado assassino de criança e miliciano, doutor Jairinho. Essa seleção de bandidos é comandada pelo técnico capitão genocida Jair Messias Bolsonaro. Brasil!